Olá, turminha do primeiro ano, tudo bem com vocês? Olha, tia Aline, aqui nessa sexta-feira, dia 13 de novembro, para a nossa aula de artes. E hoje em artes nós vamos iniciar um novo capítulo, né, que fala sobre a máscara nas artes visuais. Vocês vão abrir o livro de vocês aí na página 180, né? E aí vai aparecer essa imagem aí para vocês, né? Aí, unidade 4, máscaras e batuques, de cá, de lá, de além, né? Então, nesse capítulo 2, nós vamos falar sobre as artes, né? Sobre a máscara nas artes visuais, né? Essa imagem aí que vocês estão vendo, né? Ela é uma pintura de um pintor muito famoso, né? Antigamente, né, muitos artistas, eles representavam as pessoas, né, como se fosse uma fotografia, né? Eles faziam lá autorretratos. Lembra que nós estudamos, né? E aí com o tempo, né, foram acontecendo evoluções, surgiram aí as máquinas fotográficas e aí eles foram tendo mais liberdade para retratar as pessoas de uma forma não tão parecidas como o autorretrato, né? Eles puderam aí utilizar mais e mais a imaginação, né, deles. E aí essa obra de arte aí, né, ela é de Pablo Picasso, né? Ela foi pintada por Pablo Picasso, né? Picasso, ele foi um pintor catalão, né? E ele era considerado um homem à frente do seu tempo. Ele fazia as suas pinturas, elas eram bem diferentes, né? Essa pintura aí, né, pela imagem nós podemos observar que essas pessoas estão em um museu, não é? Observando aí as obras de arte. E essa pintura aí do Pablo Picasso, ela chama, né, as Mademoiselles, né, de Evian, que quer dizer, né, as moças da cidade de Evian, na França, né? E aí nós podemos observar aí nessa imagem, né, que estão aí retratadas aqui, tem três mulheres, né, com os rostos normais. Já aqui nessas outras aqui, olha, elas parecem bastante, né, com aquelas máscaras que nós estudamos, né, as máscaras africanas, né? Observem aí essa imagem, o que é que vocês estão conseguindo observar de diferente, né? Como essa pintura, vocês estão gostando? Então vamos aqui dar continuidade, certo? Então fala aqui, a máscara nas artes visuais. Neste capítulo, você vai descobrir que as máscaras inspiram os artistas em suas criações, né? Aqui no nosso Conversa Vai, observem a imagem. Você percebeu que há muitas pessoas vendo esse quadro. Em que lugar você imagina que esteja essa pintura? Né? Lembra aí? Eu tinha acabou de comentar com vocês, né? Essa pintura aí, né, nos leva a crer que ela está aí exposta, né, em um museu para visitação. E as pessoas estão aí visitando esse museu e observando essa obra de arte, né? Que a tia Aline até explicou para vocês que ela foi pintada por Pablo Picasso. Então vamos dar continuidade. O que será que chama a atenção no quadro da página anterior? O que é que mais chama a atenção para vocês? O que é que está chamando mais atenção aí nessa obra de arte, né? E aí vocês vão registrar a resposta de vocês como vocês souberem no espaço abaixo. Tudo bem? Então vamos continuar. Artistas que se inspiram nas máscaras africanas, né? Temos aí Pablo Picasso e Amadeu Modiglin. As máscaras, além de serem um elemento do teatro, inspiram muitos artistas nas suas obras. Você irá conhecer dois desses artistas nesse capítulo, Pablo Picasso e Amadeu. Amadeu Modiglin foi um artista italiano que em suas principais obras ele retratou mulheres em imagens alongadas, né? Com o pescoço bem comprido, né? O rosto oval e os olhos vazios. Ele também fez a escultura Cabeça de Mulher, né? Em 1912, né? Então aí
as esculturas de Amadeu, ele era assim, né? Como era que ele retratava, né? As mulheres aí com o pescoço alongado, né? Bem longo, vocês podem observar aí nessa imagem, não é? Então, vamos dar continuidade. Então, aqui no nosso glossário fala o seguinte. O que é uma escultura, né? É uma forma de expressão artística que possui três dimensões. A altura, largura e a profundidade, né? Tia Aline vai mandar enviar para vocês umas fotos de esculturas de arte famosas no grupo do WhatsApp para vocês darem uma olhadinha, tá bom? E nós temos aí, né, a imagem de uma pessoa fazendo uma escultura. Aqui na nossa página 183, nós vamos ter aí a nossa realidade aumentada, né? Ó, bem aqui, quando nós iniciamos a página, né? Ó, tem aqui o nosso RA e vai ter aqui essa realidade aumentada. Ela apresenta duas obras de arte, né? Que possuem máscaras. Vamos dar uma observação. Olha aqui. Nós temos aqui uma do século XIX. Né? Nós temos aí... Olha, fala aí, ele vai mostrar para vocês, né, quem pintou, em que ano, né, qual século, certo? Né, retrato de uma senhora com máscara. E aí ele vai dando as informações, né, no século XIX aí, que 1886, né, o retrato de uma jovem com máscara. E aí ele vai falando quem pintou, tá bom? E vocês vão aí observando as informações, combinado? E aqui nós vamos observar a escultura abaixo aqui. Essa escultura, né, como a tia falou na página anterior, ela se chama, né, ela é de Amadeu Mondeglin, é a cabeça de mulher, né? Ela é escultura em calcário, essa escultura é em calcário, né? E ela está em Nova York. Certo? Vejam aí que diferente aí essa escultura que se chama Cabeça de Mulher, né? E aí você se lembra, né? Você se lembra das máscaras que nós vimos, que você viu no primeiro capítulo? O que é que vocês conseguem ver de semelhante nas máscaras que nós estudamos no capítulo anterior com essa escultura, né? O que é que vocês conseguem ver de semelhante, não é? E aí, o que é que eu vou propor para vocês? Aqui no nosso livro, no nosso Mão na Massa, nós vamos propor para vocês, né, que vocês vão se inspirar aí nas obras de... E aí, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão usar massinha de modelar, né? Você fará a sua cabeça, usando como referência a obra da cabeça, a obra Cabeça de Mulher, né? E as máscaras que nós já estudamos nos capítulos anteriores. Então, vocês vão aí construir, né? Vocês vão aí fazer, né? Vocês vão esculpir, na verdade, a escultura de vocês, né? Você fará a sua cabeça utilizando aí massinha de modelar. Tenho certeza que sairá aí várias obras de artes, várias esculturas muito bacanas. Vocês nos enviem a foto dessas esculturas que vocês fizerem, né? E aí a Tia Aline mostra na próxima aula, combinado? Nós vamos encerrar a nossa aula de hoje, não é? Qualquer dúvida, vocês nos enviem no grupo do WhatsApp. E na próxima semana nós vamos dar continuidade ao nosso capítulo. Combinado? Um beijo no coração de vocês e até a nossa próxima aula.